Olá meninas, tudo bem? O vídeo de hoje já começa sem maquiagem, cara limpa, porque hoje eu trago a resenha do corretivo baratinho do momento. Comprei recentemente, venho testando nas últimas maquiagens, tem me agradado bastante. E eu tô falando do corretivo líquido da Dalla Makeup, corretivo que promete alta cobertura e acabamento mate. Sua textura diz ser líquida, mas na minha opinião é cremosa, é mais densa, vocês já já vão conferir. Além de ser um produto vegano, ele não contém nenhum componente de origem animal, assim como todos os produtos da sua marca. A apresentação é super bonitinha, a embalagem é uma embalagem. Embalagem de gloss tradicional, vem com as imagens de um diamante, tampa rosa, ao aplicador de gloss. Possui uma fragrância levemente adocicada, mas nada muito enjoativo. E essa linha conta com seis cores de corretivo. Não é uma gama muito vasta. Inclusive, achei que tem muitos tons claros semelhantes, mas vamos ficar ligado aí na marca, ver se elas lançam mais opções. A gente sempre aguarda por uma evolução quanto a isso. E a cor que eu comprei é a 03. Esse tom tem um fundo levemente amarelado. Já tava de olho nesse produtinho, mas eu comprei super influenciada pela amiga Joyce Braga. No dia que eu comprei, ela estava comigo. Cara, é muito bom esse corretivo, Aí eu falei, meu Deus do céu, bora comprar. E esse daqui eu comprei na loja Lica, que fica na Taquara. Se eu não me engano, gente, foi R$ 11. Achei o valor super em conta, até por já ter um retorno bem positivo de uma amiga maquiadora. Agora, bora para aplicação. Ó, peguei o produtinho aqui, como eu disse para vocês, ele tem a textura bem cremosinha e me lembra muito o corretivo da Natura Aquarela e da Tracta. Na verdade, eu acho que ele tem a textura um pouco mais suave que a versão da Tracta. Agora eu vou aplicar um pouco aqui desse lado, só o corretivo. Rende bastante, ó, deu para espalhar numa área bem vasta. E como eu disse, ele tem um fundo amarelado, ó, e ele seca bem rápido. Vamos correr. Vou espalhar com a esponjinha, que é a forma já que eu faço tradicionalmente. Você pode espalhar com o dedo, com o pincel, com esponjinha, a forma que você achar melhor. Então eu vou dar leve batidinhas. Na minha opinião, a esponja ajuda bastante quanto a espalhar produto, tendo em vista, lógico, o ponto positivo negativo, quer dizer, que ela acaba sugando mais produto. Porém, o resultado final fica bem bonito e espalha o produto bem rápido. Olha essa cobertura, gente. Sem corretivo, com corretivo. Maravilhoso. E esse tom ficou bem próximo do meu tom natural. Quase peguei o 2. Só que a Joy usa esse tom e ela achou que ficaria muito branco em mim. Realmente, pessoalmente, ele é bem branquinho. Então, esse aqui ficou bem próximo. Deu uma neutralizada boa e uma leve iluminada. Cobertura, na minha opinião, é de média para alta. Lógico que se você aplicar mais quantidade, você vai ter um rebocão de corretivo. Mas nessa quantidade que eu apliquei aqui, média para alta, porque eu consigo visualizar aqui algumas pintinhas. Detalhes. Devido à sua textura um pouco mais densa, cremosa, ele acumula um pouco e acaba dando uma leve marcada nas linhas. Quando eu vejo corretivo com esse tipo de textura, eu não me encano muito com relação às linhas, não, porque eu já entendi que quanto mais cremoso for o produto, quanto mais denso ele, de acordo com as minhas linhas e com a minha idade, ele vai naturalmente acumular e vai marcar. Eu gosto por causa da cobertura e do resultado que dá, porém, eu sei que tem esse lado que não é tão positivo para quem tem tipo de pele como a minha ou a mesma idade que a minha, enfim. Eu fiz já duas maquiagens usando esse corretivo, eu gostei da sua cobertura, na minha opinião, atuou super bem. Quanto ao acabamento, de fato, bem sequinho, ó, vocês estão vendo? Nada de brilho, nada de oleosidade aparente e dá uma camuflada muito boa. Olha a diferença. Desse lado aqui. Tranquilamente conseguiria usar esse corretivo no meu processo de maquiagem dia a dia sem base. E agora, desse outro lado, eu vou aplicar base e corretivo para a gente ver a atuação em junção dos dois produtos. Como eu tenho a base da Dalla Makeup, é ela que eu vou utilizar. A minha cor nessa base é a cor 02. Engraçado porque o corretivo é 03 e naturalmente ele seria mais escuro, mas não. Já tem resenha dessa base aqui também. Ela segue padrão de características do corretivo. Vou espalhar com a esponjinha. Tem uma cobertura muito power. O fundo dela é amarelado. Dá um ótimo acabamento, o resultado da pele fica bonita. E agora eu vou aplicar a mesma quantidade de corretivo aqui na olheira. Com a esponjinha também. A cobertura vai ficar mega power. Olha, meu Deus. Não, agora sim, ela fica com uma cobertura alta. Não usaria uma outra camada, não. Deixar secar, absorver um pouco mais. Eu não achei que ela oxidou. Porém, eu senti que ela deu uma adaptada ao tom da minha pele. Vocês estão vendo que aqui eu só apliquei o corretivo. Lá, naturalmente, se oxidasse, ficaria com uma certa diferença pro meu tom. Tá bem neutralizado. Passado alguns minutos, estou aqui de volta. O que que vocês acharam? É bem aquilo que eu já tinha comentado com vocês, que ela se adapta ao meu tom, não escurece tanto. Pelo menos foi o que aconteceu com o meu tom de pele. Tá uma leve divisa aqui no meu nariz, porque do lado eu tô de base, outro corretivo. Vou espalhar aqui. Vou fazer o quê? Vou aplicar só um pouquinho de blush, esse da Ruby Rose. Vai ser uma make
bem basiquinha. E daqui a pouco eu retorno para compartilhar com vocês a atuação dos dois. Será que tá muito diferente? Tá não, né? Ninguém vai reparar. Deixa eu só espalhar um pouquinho aqui, ó. Vamos assim mesmo. Sobre o corretivo, eu gostei. Tem uma cobertura boa. Deixa de fato sequinho, deixa mate. Emula, marca as linhas, mas nada muito absurdo que me impeça de utilizar. Pelo menos não estou vendo problema quanto a isso. Achei ele bem semelhante, digamos que um meio termo entre o corretivo da Natura e o corretivo da Tracta. Um pouquinho de máscara, a neonzinha da Avon, pra dar um destaque nesse olhar. Finalizei com máscara para cílios, um pouco de iluminador e hidratante labial. Aquele da Vult tem usado direto, gente, para hidratar os lábios. Lembrando que esse lado eu estou com base corretivo e desse outro apenas corretivo. Para mim tá maravilhoso dos dois lados. Vou sair assim com essa maquiagem bem basiquinha mesmo, porque pessoa gosta do básico. E já já eu retorno para mostrar para vocês a atuação dentro de algumas horas. Passado-se algumas horas, estou aqui de volta. Mantenho minha opinião diante do que eu tenho percebido. Segura por um tempo considerável. A cobertura de fato ficou um pouco maior desse lado que eu tinha usado base, diferente daqui que eu usei só corretivo, mas ainda assim tá camuflado. Remover aqui com vocês para a gente ver se ainda tem corretivo aqui. Investi em manteve, hein? Durou. Agora desse outro lado, base e corretivo. Ele de fato é bem sequinho. Achei que ele fixa bem na pele. Então é isso. Quanto à fixação, acho super positivo a sua atuação. Me contem vocês, já testaram esse corretivo? O que vocês acharam? Se você já testou, compartilha com a gente a sua experiência, que é super importante. Eu digo por mim, a minha opinião e experiência particular foi super positiva com esse corretivo. Vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo, não se esqueça, deixa aqui seu gostei, se inscreva no canal e a gente se encontra no próximo vídeo. Grande beijo, fiquem com Deus e obrigada pelo carinho. Tchau, tchau.